Aí, rapaziada. Aí. De Lampão. Sei. Água limpinha, rapaz, ó. Meu Deus. Mas não tem um peixe hoje. Mas tem uma asinha só ali embaixo. Mas não se vê, a maré não encheu. Ó, tá meia maré, olha como é que ela tá. Olha que coisa mais linda. Acho que eu vou dar uma olhada lá pra baixo, lá no mar. Deve estar lá, deve estar tranquilo também. Deve estar lá pra baixo esse peixe. Lá vem um cara dormindo. Vamos ver se ele vai passar. Tá vindo lá, rapaz. Vamos ver se ele vai passar aqui. Dá pra ver de longe o peixe vindo. O cara dormindo tá em alta, eu acho. Vamos ver se ele vai descer. Parou lá pra cima. Ali tem, mas é pequeno. Aqui, rapaz, era um trapiche meu, ó. Abandonaram e sumiu. Não tinha mais nada quando tinha barco aqui. Aqui sempre dá uns peixes, umas tanhotas, umas tilápia. Sempre, sempre. Vamos dar uma olhadinha aí pra ver se a gente vê alguma tanhota, alguma tilápia aí. Aí, rapaziada, aqui é o porto deles. Todo mundo aí com seus barquinhos. Vou dar uma olhada aí pra ver se veio alguma coisa aqui. É o último. Não tem nada, véio. Tá bem devagar hoje. É, aqui é o último, acho. É, pra lá já não tem mais nada. Aqui é o último. Tinha uma tilápia ali, mas não consegui achar. Portozinho, sempre tinha um peixinho aqui, cara. Sempre tem. Sempre tem uns peixinhos assim, ó. A beira aí. Tilápia. Tanhota, robalo. Mas hoje, só vi uma tilapinha mesmo até agora. Tá bem devagar. A maré não encheu. Tá desse jeito aí. Rapaziada, limpa tudo aí. Deixa tudo organizadinho. Ó. E aqui eu tinha um lugar, rapaz, ainda tá aqui meu lugar. É bem aqui meu lugar, é bem meio da vala aqui, ó. Fiz aqui era o meu lugar, ó. Bem aqui, ó. Esse pilar aí ainda tá ali, esse pilar de concreto que eu coloquei. Faz tempo que tá esse aí. Abandonaram tudo aí. Isso aí, rapaz, forte abraço. Ei, se tu visse a tilápia que tava comendo lima ali, ali naquele barquinho ali, ó. Mais uma baita.
Quando eu puxei a estilinga, a desgraçada parece que me viu. Tava aqui do lado de cá, aqui, comendo liminha. Uma baita, vixi. Você não vai entrar pra ninguém pra caramba, tá? Até rancho aí, velho. Rapaziada, não é fraca. Sumiram todos os caras, não tem mais nada, hein? Hoje não tem nada. Ah, tem dia que é bom. Rapaziada, vocês acreditam que eu fiz um dublê? No tiro não deu para mostrar para vocês, cara. Dublê, o cara tá aqui do lado aqui, ó. Ele viu, ah, caiu um. Caiu, né? Aí, ó. Dublê, cara. Pegou dois uma vez só. Você tem outra? Olha onde é que pegou? Só no bigodinho. Segurei. Só no bigodinho. Escapou o outro, vice. Ai, quase que ele foi. Que lá, agulhão. Gosta também? Aí, o pão já foi tudo isso. Uhum. Aí, rapaziada, mais um, ó. Não deu tempo de ligar a câmera. Taiotinha boa ali, ó. Esse chama-se Paratiossu. Vambora. Mais um, rapaz. De novo, cara. Na hora que eu vou ligar a câmera, a desgraçada some, cara. Mais uma, ó. Mais uma pro frito. Aí, meu parceiro, ó. Aí, parceiro, ó. Mais uma, parceiro, ó. Aí, ó, só na casquinha. Aí, ó. Três já. Três aí, rapaz. Três já. Já tô cansado, tô desde cedo aí, vim aqui, fui lá pra baixo, não vi nada, aí vim pra cá agora. Se eu tivesse ficado aqui, eu tinha matado mais peixe. Quero a tilápia, mas a tilápia não vem. Eu vou deixar o banco aí, não, leva pra ti. Leva, tem mais lá dentro da minha caixa lá, ó. Valeu.
Ei, dentro da minha caixa tem mais Ei, tem uma tilápia lá, uma tilapinha e um negócio pra pegar lá. Vai lá que eu te mostro. Já leva, leva. Tá debaixo da bolsa ali. Bota a bolsinha pro lado e pega lá, já dá o fritadão. Uma tilapia. Aí, ó. Uma tilapia ali, ó. Já dá o frito, não dá? Valeu, um abraço, meu amigo. Vamos aí, se achamos aí. De vez em quando eu tô aí. Falou, um abraço, irmão. É isso aí, rapaziada. Hoje foi a pescaria de sabadão. Pescaria com a minha queixada de javali aí. Fazia tempo que eu não atirava com ela. Gosto de atirar muito com esse estilingue. Então, galera, matei uma tilápia, eu acho que uns 5, 6 paraty. E aí, de ir para aquele senhor ali que estava trabalhando uma obra ali. Aí gosta da pescaria, tá fazendo servicinho. E aí vocês vão ver aí que eu dei para ele o peixinho aí, né? Ele só faz o fritadinho aí. Oi, tô com vontade de comer um peixinho, coisa. Ele disse, não, não, leva esse peixe aí pro senhor. Aí levamos um peixinho para ele. Ele levou lá para fazer o fritadinho. E a pescaria de hoje agora começou a encher a maré. São 4:30 da tarde. Começou a encher a maré agora, rapaz. Então uma coisa eu tenho a dizer pra vocês, mano. Estilingue é o que você se adapta. É quadril de vaca, eu atiro, pego peixe. É queixada de javali, eu atiro, pego peixe. É galhada de boi, eu atiro, pego peixe. Enfim, cara. É como tu se adapta aí. Tendo a proteção, esse é bem longe da mão, ó. Então o pegador é aqui. Bem longe da mão. É se adaptar e fazer a tua pescaria do jeito que você gosta, beleza? Então essa foi a pescaria de hoje, forte abraço aí do Caeté e até o próximo vídeo. Fui, um abraço.